Rushers! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Brush Rush. O meu nome é Guilherme Freitas de Regata e hoje nós vamos fazer um desenhando de cabeça. Eu pego as sugestões que vocês enviaram pra mim e faço aqui com o poder do meu miolo e tento ver o quão perto ou quão longe eu fico no final. A gente pega umas referências e dá uma olhada ali, né? A moral da história, se você ainda nunca viu essa história, eu já vou falar antes da gente fazer, é o seguinte: os fundamentos do desenho te levam muito longe, mas a parte de refino, detalhe, de um monte de outras coisas, é o apoio em referências que traz pra gente, certo? Então vamos lá, gente, vamos fazer isso daí, tem muita coisa boa. Antes disso, dá um like no vídeo aqui se você já gosta dessa série, se inscreve no canal pra você acompanhar novos conteúdos como esse daqui que sai toda semana, quando eu consigo subir, sai toda semana. E também, ó, uma coisa que realmente tá acontecendo todo final de semana, todo sábado tá rolando agora o Only Brush. É o quê? São aulas que eu tô dando lá na Twitch só pra quem é sub. Então se você é sub, mesmo que seja sub Prime, você ganha acesso às últimas aulas que eu fiz e às aulas novas que vão tá acontecendo aí. A gente tá falando sobre o desenho da figura humana, tudo que tem a ver com gestual, perspectiva, desenho sólido, esse tipo de parada, certo? Então, gente, vamos lá para o vídeo. Sobe a vinheta, senhor Cronagon. Rush, rush. Cá estamos no Photoshop, gente, com a sugestão do senhor Danilo de Souza, que falou, ó, no espírito de DuckTales, porque a gente tem desenhado muito pato, né? Faz uma cena com a Cuca e a Maga Patalógica. Olha que coisa maravilhosa. Eu tenho a oportunidade de desenhar dois bichos com um corpo de gente. De uma vez só. E ninguém vai achar estranho, né? Então, vamos lá fazer essas duas. Puxa vida. Ó, eu lembro muito pouco do design de ambas. De forma clara, assim, vai ser... Eu vou penar, vai ficar esquisito, mas tudo bem. É, eu só tô tentando pensar numa cena legal pra essas duas estarem fazendo juntas. Uma ideia seria um caldeirãozão no meio, né? E fazer as duas talvez rodeando esse caldeirão, jogando ingredientes e coisas e blá blá blá, e blá blá blá, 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 né? Eu acho que ia ser legal. Uma coisa que eu tô aprendendo a me desgarrar é de fazer assim, pô, às vezes um personagem pra uma cena ficar legal, um tem que estar mais de costas do que o outro, um tem que estar visto de um ângulo que não é tão legível quanto eu gostaria, sabe? Eu tô vendo que tem muitas ilustrações que ficam legais justamente por causa disso. Tô pensando em fazer alguma coisa assim. Eu vou marcar um ponto de fuga aqui em cima, só pra eu puxar algumas linhas. Eu quero fazer essa uma cena vista bem lá do alto. E eu tô achando que eu vou marcar também onde a nossa cena será rascunhada. Eu quero que a cena aconteça por aqui, ó. E agora eu sinto que eu vou me ajudar muito se eu fizer aqui também um gridzinho. Um gridzinho que seja... Bom, a câmera tá olhando de cima pra baixo, então as coisas vão tá funilando aqui no fundo, né? As coisas vão tá dando uma funiladinha mais ou menos assim. Eu só vou tentar fazer esse efeito não ser tão forte assim. Talvez alguma coisa desse gênero, ó. Ok, eu acho que pode dar certo, pode dar certo. Vamos diminuir a opacidade disso daqui. Disso daqui, ok. Ok. E vamos cruzar isso daqui nesse sentido. Então é basicamente o mesmo... O mesmo plano de perspectiva que eu fiz naquela última cena que tem o Batman e outro pato, né? O Darkwing Duck. É, eu vou tentar fazer algo mais ou menos parecido com isso. Então, eu vou imaginar que aqui nesse meio eu vou ter uma caixa que vai representar o nosso caldeirão. Talvez ele possa ser um caldeirão maior, assim. Caldeirão aqui que ele vai estar. Aí eu já consigo até imaginar aqui dentro como é que seriam as elipses pra gente ter um belo caldeirãozão aqui. Ok. Vamos supor aqui então também um ambiente pra gente, só pra gente ter algum tipo de marcação aqui nessa cena pra gente não ficar tão perdido. E aí agora, ia ser legal se a gente tivesse tipo um personagem pra cá, um pra cá, e elas meio que fazendo assim, sabe? Esse personagem vindo aqui, esse personagem vindo pra cá. Não sei, talvez dê pra fazer algo assim. E se a gente tiver a jacaroa pra cá assim, soltando aqui assim, ó, um pó de pirilim pim pim dentro do negócio. E o rabo, talvez, mais ou menos nessa direção. Eu só não sei muito bem como é que ela tá aqui em pé, mas a gente pode pensar nisso depois. E aqui aquela outra pata, a outra pata não, né? A pata, soltando aqui assim, jogando aqui também um negocinho. Pode pirilim pim pim. Ok. Dá até vontade de pôr alguém aqui nesse canto, né? Parece que ficou faltando. Talvez ela possa estar mais aqui assim, ó. Eu quero fazer algo dinâmico, mas eu não sei muito bem o que eu tô desenhando, então é complicado. Tivesse segurando assim um livro. Um livro. Um livro. Alguém tem que estar segurando um livro. Pô, falando em livro, a gente deu uma... Teve um pedaço da aula lá no Only Brush que foi tão... tão baseado em livro, né? Eu acho que a gente realmente precisa ter talvez uns livros...
bem mágicos aqui, assim, ó. Em alguns cilindros, uns livros abertos aqui, assim. Só pra gente ter uma representação disso daí que a gente conversou lá naquela aula. Vamos fazer o outro aqui assim, ó, desse jeito. Os vários livretos. Boa, boa, boa. Tá, o que eu ainda não sei é, tipo, o que bruxa faz quando faz poção? Elas ficam fazendo o quê? Vamos tentar fazer uma pose aqui assim. Eu também não sei a anatomia desse pato. Eu não sei o quanto cintura esse pato tem ou não tem. Ai, meu Deus. Vamos fazer assim, ó, a mãozita jogando um trequito. Plup. Bunda do pato de vestido. É aqui que eu tô preso, gente. É aqui que eu não tá... O desenho não tá saindo depois disso. Ok, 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 ok. Tô achando que tá fazendo sentido, tá fazendo sentido. Vamos pegar essa cena toda e vamos girar ela. Vamos girar ela num eixo. Vamos deixar isso aqui meio holandês. Holandês de cima pra baixo. Oh! Olha a diferença que isso aqui fez. Nossa! Nossa! Meu, parece outro desenho. Parece outra coisa. Coisa de doido. Olha isso. Parece outra imagem. Vamos dar uma esticada e uma afinada nisso aqui, ó. Caraca, que diferença, galera. Como é que pode um negócio desse? Caraca. Tô muito surpreso. Nossa! E eu lembro que essa cuca, pelo menos a cuca que tá na minha cabeça, ela tinha uma tiara, assim. Um cabelão loiro preso. E um vestidão vermelho enorme, né? Enorme não, né? Era um vestido bem curtinho, sinceramente. E aí o rabo dela por aqui. Aqui a gente tem a pata. Pata fazendo cara de má. Beleza, aqui podia ter umas estantes, talvez umas... Talvez uns pilares com tochas. O que vocês acham? Acho que algo assim tá fazendo bater as distâncias. Mas aqui, ó. Uma tocha numa vela. Ah, acho que eu entendi de onde veio isso na minha cabeça agora. Pô, imagina se no chão aqui tem um símbolo. Um símbolo... Não sei, não sei. Eu não quero... Daqui a pouco vai ficar pesado demais. Um corpo sacrificado. Não, muito bom, muito bom. Eu acho que tá legal. Caraca, olha que doideira, gente. Tô muito feliz. Tô muito feliz com o rascunho. Gente, eu acho que é nesse ponto... que eu me despeço de vocês por alguns instantes, porque agora vocês vão acompanhar o processo acelerado, onde eu vou dar uma finalizada nessa imagem. Eu vou passar um traço final por aqui, pintar alguns valores, talvez ter uma ou outra corzinha pra gente dar um toque assim, e terminar essa thumbnail bonitona aqui dessa nossa cena, com essas duas personagens desenhadas de cabeça, pra gente voltar e pintar por cima algumas correções, ok? Confira agora o processo acelerado. Uhul! We'll be right back.
Galera, eu dei uma refinada aqui no nosso traço, então, na nossa cena. Eu tô muito feliz com como isso daqui tá ficando. E é aquela coisa, eu tive que fazer um sacrifício em alguma das personagens pra poder ter essa dinâmica de uma na frente da outra, né? E eu acho que eu tô ficando cada vez mais confortável em fazer isso. Nesse caso aqui, era pra desenhar de cabeça. É que tá de costas, vai ficar um pouco mais fácil, né? Mas tudo bem, a maga patológica tá ali em menos destaque, porque a Cuca merece, né? E aí a gente tem as duas ali jogando a sua participação de magia dentro desse negócio. Mas de qualquer maneira, eu tô muito feliz com o resultado por enquanto aqui da organização dessa cena, né? Eu fiz um esqueminha ali de botar, né, um ponto de fuga lá em cima pra fazer essa dimensão do quarto indo, né, diminuindo no fundo. Botei um ponto de fuga lá embaixo pra gente ter essa coisa da câmera inclinada, né? Desse plongé que faz as coisas crescerem assim também. O que eu mais gostei é que deu pra trazer muita sensação de dinamismo, mesmo com o nosso terceiro eixo, o que tá em vermelho, né? Ele ser todo paralelinho, ele tá todo paralelo, ele não tem deformação nenhuma ali, porém ele tá inclinado. Então só linhas paralelas inclinadas já são mais dinâmicas, já dão uma impressão diferente. E eu gosto muito de como a gente consegue fazer essa relação de leitura da imagem aqui, passar pela cabeça, pelo balde, né? Tipo, tem essa conexão aqui pingando. Eu acho isso muito legal. Tô doido pra botar aqui então agora uma linha final, depois que o dente está refinada, e eu volto quando eu tiver essas linhas pra dar mais uma conversinha e a gente vai fazer os valores e fechar essa arte aqui do desenhando de cabeça. Deixa eu botar mais uma musiquinha aqui e a gente se vê do outro lado. Gente, olha só como é que tá, então, até este momento aqui, a line artzinha mais finalizada pra essa nossa cena. Maga patológica de um lado, Cuca do outro, e a Cuca tá com o cabelo da Hebe Camargo. E a culpa disso é minha. Mas tudo bem, vamos ver o que vai acontecer. Eu tava refletindo aqui, eu acho que as duas usam sapato, né? O sapatinho com salto alto e tudo mais. Fazer o quê? Acho que é assim que eu me lembro. E eu vou, então, prosseguir agora a gente para colocar aqui alguns valores para a gente dar aquele tchan final na imagem e a gente poder trazer as referências e ver o que sobra disso daqui.
aqui, gente, talvez o desenhando de cabeça mais complexo que eu já fiz, assim, no sentido de ir a fundo mesmo na descrição das coisas que estão acontecendo. Eu gostei, eu acho que foi um exercício muito bom pra mim, especialmente nessa coisa de tentar fazer esse ângulo de perspectiva que me dá problema, que não é simples pra mim. E eu tô adorando esse desafio e conseguir superar alguns desses meus limites, né? Dá pra... esses valores aqui poderiam estar melhores explicados, mas eu gostei de, pelo menos, poder brincar aqui com uma corzinha diferente, falar, pô, aqui é o centro de atenção da imagem, né? Esse brilho arroxeado nas duas personagens e tudo mais. Vamos pegar as referências e ver, afinal de contas, se tá parecido ou não tá, vamos ver. Ok, tá faltando algumas coisas da nossa cuca. Deixa eu já começar a colar algumas imagens aqui na tela, ó. Ah, ela não tinha um vestido curto igual eu lembrava. O que será que aconteceu? Guilherme, o que será que aconteceu que você imaginou que a Cuca tinha um vestidinho? Não sei, gente, não sei, mas aconteceu, sabe? Sexo. Ó, achei fotos aqui da outra Cuca, que era a Cuca anterior. Isso é Ana Maria? Ana Maria, você não me vê assim nunca, como é que pode? Ai, meu Deus, o segredo... É tipo o Hulk, né? O segredo da Ana Maria é que a Ana Maria já é velha, nasceu velha. Nasceu velha e pra sempre tá aí preservada. Mas essa nem é a primeira cuca. Ó, tem outra cuca aqui, ó. Gente, é muita variação cucal. Aqui, ó. Tem uma outra versão da cuca que ela tá usando... Eu tô vendo as pernas da cuca aqui. Ó. Eita! Olha essa versão aqui, que é tipo aquela parte da barriga amarela. É como se fosse uma... Não sei nem dizer. É como se fosse um vestidinho... E aí depois tem um panão do lado. Olha que interessante essa versão. Acho que é uma das versões mais interessantes. Que ela não tem, o vestido vermelho é meio esquisito, né? Nossa senhora. E o sapato dela é maravilhoso. Tem uns dentes, um salto gigantesco. Mas tá aqui, ok. Temos várias versões aqui pra informar o nosso design. Eu acho que a gente vai acabar tentando ver o que dá pra salvar disso daqui. Não tinha... tiara, nem coisa nenhuma, mas aquela pelo menos tem uma golona, né? A gola não tá muito bem visível, mas nesse ângulo aqui dá pra enxergar um pouco melhor, ó, como é que é essa gola da roupa dela, que é uma gola muito legal. Ok, vamos ver o que dá pra gente fazer aqui. A capa também é uma parte interessante, certo? Maga patalógica. A maga tinha sapato, o cabelo dela é muito mais fininho, ela não tem franja. Vou pegar aqui, ó, uma imagem dela. Temos uma aqui. O vestido também tem uns trequinhos, ó. O rabinho, eu acho que eu acertei bastante coisa até. Muito bom. Talvez uma outra imagem dela resolva pra... Nossa! Tem um redesign dela aqui, dessa série nova, que tá insano. Tá pescoçudíssima. Tá com um pescoço gigantesco. Meu Deus do céu. O sapato, eu gostei que eu acertei bastante. Acho que esse é um dos elementos do design que eu mais lembrava, assim. Ela não tinha as mangas de fora. Eu sabia que ela era muito elegante, mas eu não consegui representar a elegância dessa personagem. Vamos pintar por cima, então, gente, pra gente fazer essas alterações das nossas personagens. Eu vou começar pela pata, que eu acho que a pata tá um pouco mais simples da gente resolver. Primeira coisa... Eu vou pegar esse tom mais escuro aqui e vamos fazer essa roupa dela ficar bem mais escura mesmo. Eu acho que algo assim já vai ajudar a gente a fazer a leitura correta. E esses breguetinhos aqui na roupa dela, né? Que tem esse trequinho aqui. Muito bom. Pé laranja, sapato preto. Ok. Mangas. Ela tinha mangas compridas aqui na roupa. E esse detalhezinho... Eu vou fazer ele em roxo aqui, né? Mas ela tinha também esse detalhezinho. Não, a elegância dela já subiu muitos pontos só da gente fazer isso daqui, né? Agora, com relação ao cabelo, ela tinha um cabelo todo pra trás, né? Ela não tinha esse pedacinho aqui da cabeça aparecendo nem nada... Vamos ver o que a gente consegue fazer pra representar esse cabelo. Ah, e dá pra ver também que o design do cabelo era todo quadradinho, assim. E o novo também, aquele design mais recente, também preserva bastante disso. Vamos tentar abordar isso de alguma maneira aqui, ó. Ok, vamos botar aqui umas mechinhas mais bem iluminadas. Ok. Eu acho que a gente tá conseguindo fazer alguma coisa. Deixa eu dar uma atenção aqui. Deixa eu dar um carinho pra essa... Eu
odeio o bico de pato desses personagens da Disney. Nossa, gente, eu tenho um ódio real pelo bico de pato de personagem da Disney. Que design desgraçado de se fazer. É infuriante esse bico. Eu queria muito fazer esse pato com a boca aberta. Ok, então, se a boca do pato tá aberta... Vamos lá, Guilherme. Bota esse cerebrinho pra você, que você tem aí pra funcionar. Ok, a boca do pato tá aberta, ó. Tá aberta, tá vendo? Sabe o que eu vou fazer, ó? Vou pegar aqui a... essa parte toda aqui, assim, ó. Vamos fazer uma camada nova, pegar um brush fofo, pegar um tom mais claro, só pra gente dar um... É, diminui um pouco esse brush. Só pra gente dar um contraste aqui, ó. Só pra ter contraste, só pro shape dela ficar aparecendo ali. Eu acho... Eu vou fingir que eu tô satisfeito, só pra eu poder continuar. Essa cabeça dela não tá com o formato certo, né? Ela não tem a cabeça redonda exatamente, mas também não tem a... Aquele design novo dela tem uma cabeça bem mais quadrada, que é bem mais interessante também, né, nesse ponto. Então, ó. Aqui. Aqui. Chanelzinho pra cá. Aí, ó. Ó, ó. Aí, ó. Ah, eu tô satisfeito. Tô satisfeito, tô. Mentiroso! Não é pressa pra fazer a cuca, não. Isso aqui chama... Estou satisfeito. Pede isso aqui um pouquinho mais escuro pra ficar parecendo laranja. E a mãozinha... Mãozinha clarinha aqui, jogando esqueminhas dentro do barril. Vamos pintar esse rabo mais de claro. Aí, ó. Maga patológica de costa. E a nossa cuca... Gente, eu fiz a Hebe Camargo. Eu realmente fiz a Hebe Camargo. Não sei porquê, mas tudo bem. Tá, vamos lá. Eu vou... Deixa eu ver. Coisas que a Cuca tem que no meu desenho tá faltando. Então, ela tem um tomara que caia. E eu fiz ela com um decotão, mas ela tem um tomara que caia. Dependendo da sua apreciação aí, pode ser até mais ousado. Nossa, mas essa cuca aqui também... Eu não vou fazer ela igual, não, porque, pelo amor de Deus, minha cuca tá muito mais bonita, viu? É, uma coisa que a minha cuca tá errada, ela tem essa tiara que não existe. Era só o cabelo da cuca mesmo, que tinha esse formato mais... Essas entradonas aqui, né? Ah, e ela também tinha... Nossa, só que o volume do cabelo tá todo errado também, né? Vamos reduzir isso daqui assim, pra ficar mais rente com a cabeça, mas... Ainda tem aquele shapezinho ali. E aqueles... Sei lá, ela tem 3, 4 cristas assim aqui, ó. Design doido. É incrível como funciona. Funciona bem até. Vamos fazer o cabelinho dela aqui. Vamos botar uma sobrancelha nela, que a minha não tinha. Né? O narizinho dela. Ok. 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 Por enquanto, tudo certo. Por enquanto, tudo em ordem. Vamos fazer a gola que ela tem nessa roupa dela aqui. Vamos imaginar essa big gola aqui, dando a volta aqui por trás, assim. Pô, olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha a cuca aí aparecendo, ó. Eu acho que o cabelo dela era mais ou menos isso, né? Tem tipo um design de alguma coisa aqui nas costas dela, mas eu não sei se isso é só uma coincidência ou não. E vamos fazer esse design de capa aqui por trás. Ok, boa, boa. Tá aí, ó, tá aí, tá surgindo, ok, uma capa, e vamos ter que aumentar esse vestido dela aqui, né, pra ficar correto. A não ser que a gente fizesse uma mutação daquele design com esse outro, com esse daqui, ó, será que funciona? A gente pegar e fazer assim, ó, fazer essa parte daqui até aqui, assim, ser, né... Acho mais fácil esticar esse vestidão aqui. Vamos fazer esse vestido em camadas e só o pezito dela aqui. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Pintou. Ai, que coisa doida, meus amigos. Que dia estranho. Não era exatamente o que eu tava imaginando como seria o meu dia hoje. Não era exatamente isso que eu tinha em mente. Mas confesso que estou muito feliz. Ok? É, dá pra ver que tem um... Fazer a borda aqui do caldeirão do Hulk. Pinga aqui um efeitinho só pra fazer uma separação. E tá aí, ó, eu acho que a gente tem uma cuca aqui, gente. Mais parecida com a da televisão. Uma última conferida nesse cabelo dela aqui. Nessa gola muito louca que ela tem. Eu gosto bastante. Vou deixar essa parte do vestido mais escuro pra ficar mais claro que é um vestido vermelho.
Vamos pintar essas unhas de preto aqui assim, ó. Aquela ideia das linhas. Os olhos, eu tô até que surpreso com... Até que não tá tão ruim. Mas eu acho que ela vai ficar melhor com os olhos de cobra, assim. Os olhos de... Os olhos mais fininhos. Certo, certo. Que mais a gente pode trazer aqui? Ela tem umas escamas, né? No meio desse focinho muito louco aqui. Vamos fazer umas marcações aqui assim, ó. Aquelas que eu fiz nos meus dragões já. Em outros momentos. Tá aí! Corrigido, tudo corrigido. Vamos tirar essas referências da nossa cena e observar isso daqui uma última vez nesse vídeo. Gente, tá aqui as nossas artes de desenhando de cabeça corrigidas agora com as referências. Espero ter mostrado pra vocês aí algumas ideias pra vocês também criarem e organizarem suas composições. Se você quer saber mais sobre esse assunto, não deixe de conferir os links aqui na descrição. Tem o link do OnlyBrush, que são as minhas aulas que estão acontecendo na Twitch. Tem o link também para os meus cursos na Udemy, que são o resultado de todos esses esforços aqui meus, né, também, para tentar ensinar, aprender e fazer as coisas. E especialmente essa questão aqui de composição, de cena, o básico de perspectiva que você precisa para fazer esse tipo de coisa, você encontra no curso de Fundamentos da Ilustração que tem lá, certo? Gente, muito obrigado a todo mundo que acompanhou mais esse vídeo aqui no canal Brush Rush. Espero você para um próximo vídeo, muito em breve, ok? Até mais, galera. Valeu, falou!